Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser voluntário, por favor visite LibriVox.org. Viver, de Machado de Assis. Lido por Cristina Luís. Fim dos tempos. Às Verus, sentada em uma rocha, fita longamente o horizonte, onde passam duas águias cruzando-se. Medita, depois sonha. Vai declinando o dia. Às Verus. Chego à cláusula dos tempos. Este é o limiar da eternidade. A terra está deserta. Nenhum outro homem respira o ar da vida. Sou o último. Posso morrer. Morrer. Deliciosa ideia. Séculos de séculos vivi, cansado, mortificado, andando sempre. Mas ei-los que acabam e vou morrer com eles. Velha natureza, adeus. Céu azul, nuvens renascentes, rosas de um dia e de todos os dias, águas perenes, terra inimiga, que me não comeste os ossos. Adeus. O errante não errará mais. Deus me perdoará se quiser, mas a morte consola-me. Aquela montanha é áspera como a minha dor. Aquelas águias que ali passam devem ser famintas como o meu desespero. Morrereis também, águias divinas. Prometeu. Certo que os homens acabaram. A terra está nua deles. Às Verus. Ouço ainda uma voz. Voz de homem. Céus implacáveis. Não sou então o último. Ei-lo que se aproxima. Quem és tu? Há em teus grandes olhos alguma coisa parecida com a luz misteriosa dos arcanjos de Israel. Não és homem. Prometeu. Não. Às Verus. Raça divina? Prometeu. Tu disseste. Às Verus. Não te conheço, mas que importa que te não conheça? Não és homem. Posso então morrer, pois sou o último e fecho a porta da vida. Prometeu. A vida, como a antiga Tebas, tem 100 portas. Fechas uma, outras se abrirão. És o último da tua espécie? Virá outra espécie melhor, não feita do mesmo barro, mas da mesma luz. Sim, homem derradeiro, toda a plebe dos espíritos perecerá para sempre. A flor deles é que voltará à terra para reger as coisas. Os tempos serão retificados. O mal acabará. Os ventos não espalharão mais nem os gérmenes da morte, nem o clamor dos oprimidos, mas tão somente a cantiga do amor perene e a bênção da universal justiça. Às Verus. Que importa a espécie que vai morrer comigo toda essa delícia póstuma? Crê-me, tu que és imortal. Para os ossos que apodrecem na terra, as púrpuras de Sidónia não valem nada. O que tu me contas é ainda melhor que o sonho de Campanella. Na cidade deste havia delitos e enfermidades. A tua exclui todas as lesões morais e físicas. O Senhor te ouça, mas deixa-me ir morrer. Prometeu. Vai, vai, que pressa tens em acabar os teus dias? Às Verus. A pressa de um homem que tem vivido milheiros de anos. Sim, milheiros de anos. Homens que apenas respiraram por dezenas deles, inventaram um sentimento de enfado, tédium vitae, que eles nunca puderam conhecer, ao menos em toda a sua implacável e vasta realidade, porque é preciso haver calcado, como eu, todas as gerações e todas as ruínas para experimentar esse profundo fastio da existência. Prometeu. Milheiros de anos. Às Verus. Meu nome é Às Verus. Vivi em Jerusalém ao tempo em que iam crucificar Jesus Cristo. Quando ele passou pela minha porta, afrouxou ao peso do madeiro que levava aos ombros e eu empurrei-o, bradando-lhe que não parasse, que não descansasse, que fosse andando até à colina onde tinha de ser crucificado. Então uma voz anunciou-me do céu que eu andaria sempre, continuamente, até ao fim dos tempos. Tal é a minha culpa. Não tive piedade para com aquele que ia morrer. Não sei mesmo como isto foi. Os fariseus diziam que o filho de Maria vinha destruir a lei e que era preciso matá-lo. Eu, pobre ignorante, quis realçar o meu zelo
E daí a ação daquele dia. Que de vezes vi isto mesmo, depois, atravessando os tempos e as cidades. Onde quer que o zelo penetrou numa alma subalterna, fez-se cruel ou ridículo. Foi a minha culpa irremissível. Prometeu. Grave culpa, em verdade, mas a pena foi benévola. Os outros homens leram da vida um capítulo, tu leste o livro inteiro. Que sabe um capítulo de outro capítulo? Nada. Mas o que os leu a todos, liga-os e conclui. Há páginas melancólicas, há outras joviais e felizes. A convulsão trágica precede a do riso. A vida brota da morte, cegonhas e andorinhas trocam de clima, sem jamais abandoná-lo inteiramente. É assim que tudo se conserta e restitui. Tu viste isso, não 10 vezes, não 1000 vezes, mas todas as vezes. Viste a magnificência da terra curando a aflição da alma e a alegria da alma suprindo a desolação das coisas. Dança alternada da natureza que dá a mão esquerda a Jó e a direita a Sardanápolo. Verus, que sabes tu da minha vida? Nada. Ignoras a vida humana. Prometeu. Ignoro a vida humana. Deixa-me rir. Eia, homem perpétuo, explica-te. Conta-me tudo. Saíste de Jerusalém? Verus, saí de Jerusalém. Comecei a peregrinação dos tempos. Ia a toda a parte, qualquer que fosse a raça, o culto ou a língua. Sóis e neves, povos bárbaros e cultos, ilhas, continentes, onde quer que respirasse um homem, aí respirei eu. Nunca mais trabalhei. Trabalho é refúgio, e não tive esse refúgio. Cada manhã achava comigo a moeda do dia. Vede, cá está a última. Ide que já não sois precisa. Atira a moeda ao longe. Não trabalhava. Andava apenas sempre, um dia e outro dia, um ano e outro ano, e todos os anos e todos os séculos. A eterna justiça soube o que fez. Somou a eternidade com a ociosidade. As gerações legavam-me umas às outras. As línguas que morriam ficavam com o meu nome embutido na ossada. Com o volver dos tempos, esquecia-se tudo. Os heróis dissipavam-se em mitos, na penumbra ao longe. E a história ia caindo aos pedaços, não lhe ficando mais que 2 ou 3 feições vagas e remotas. E eu via-as de um modo e de outro modo. Falaste em capítulo? Os que se foram, à nascença dos impérios, levaram a impressão da perpetuidade deles. Os que expiraram quando eles decaíam, enterraram-se com a esperança da recomposição. Mas sabes tu o que é ver as mesmas coisas, sem parar, a mesma alternativa de prosperidade e desolação, desolação e prosperidade, eternas exéquias e eternas aleluias, auroras sobre auroras, ocasos sobre ocasos? Prometeu. Mas não padeceste, creio. É alguma coisa não padecer nada. Verus. Sim, mas vi padecer os outros homens. E para o fim o espetáculo da alegria dava-me a mesma sensação que os discursos de um doido. Fatalidades do sangue e da carne, conflitos sem fim, tudo vi passar a meus olhos a ponto que a noite me fez perder o gosto ao dia e acabo não distinguindo as flores das urzes. Tudo se me confunde na retina enfarada. Prometeu. Pessoalmente não te doeu nada. E eu, que padeci por tempos inúmeros o efeito da cólera divina. Verus. Tu? Prometeu. Prometeu é o meu nome. Verus. Tu, Prometeu? Prometeu. E qual foi o meu crime? Fiz de lodo e água os primeiros homens, e depois, compadecido, roubei para eles o fogo do céu. Tal foi o meu crime. Júpiter, que então regia o Olimpo, condenou-me ao mais cruel suplício. Anda, sobe comigo a este rochedo. Verus. Contas-me uma fábula. Conheço esse sonho helénico. Prometeu. Velho incrédulo. Anda a ver as próprias correntes que me agrilhoaram. Foi uma pena excessiva para nenhuma culpa, mas a divindade orgulhosa e terrível... Chegamos. Olha, aqui estão elas. Verus.
O tempo que tudo rói não as quis, então? Prometeu. Eram de mão divina. Fabricou-as Vulcano. 2 emissários do céu vieram atar-me ao rochedo, e uma águia, como aquela que lá corta o horizonte, comia-me o fígado, sem consumi-lo nunca. Durou isto tempos que não contei. Não, não podes imaginar este suplício. Veros, não me iludes? Tu, Prometeu? Não foi então um sonho da imaginação antiga? Prometeu. Olha bem para mim. Palpa estas mãos. Vê se existo. Veros, Moisés mentiu-me. Tu, Prometeu, criador dos primeiros homens? Prometeu. Foi o meu crime. Veros, sim, foi o teu crime, artífice do inferno. Foi o teu crime inexpiável. Aqui devias ter ficado por todos os tempos, agrilhoado e devorado, tu, origem dos males que me afligiram. Careci de piedade, é certo, mas tu, que me trouxeste à existência, divindade perversa, foste a causa original de tudo. Prometeu. A morte próxima obscurece-te a razão. Veros, sim, és tu mesmo, tens a fronte olímpica, forte e belo titão, és tu mesmo. São estas as cadeias? Não vejo o sinal das tuas lágrimas. Prometeu. Chorei-as pela tua raça. Veros, ela chorou muito mais por tua culpa. Prometeu. Ouve, último homem, último ingrato. Veros, para que quero eu palavras tuas? Quero os teus gemidos, divindade perversa. Aqui estão as cadeias, vê como as levanto nas mãos. Ouve o tinir dos ferros. Quem te desagrilhoou outrora? Prometeu. Hércules. Veros, Hércules, vê se ele te presta igual serviço, agora que vais ser novamente agrilhoado. Prometeu. Deliras. Veros, o céu deu-te o primeiro castigo, agora a terra vai dar-te o segundo e derradeiro. Nem Hércules poderá mais romper estes ferros. Olha como os agito no ar à maneira de plumas. É que eu represento a força dos desesperos milenários. Toda a humanidade está em mim. Antes de cair no abismo, escreverei nesta pedra o epitáfio de um mundo. Chamarei a águia e ela virá. Dir-lhe-ei que o derradeiro homem, ao partir da vida, deixa-lhe um regalo de deuses. Prometeu. Pobre ignorante, que rejeitas um trono. Não, não podes mesmo rejeitá-lo. Veros, és tu agora que deliras. Eia, prosta-te, deixa-me ligar-te os braços. Assim, bem, não resistirás mais. Arqueja para aí, agora as pernas. Prometeu. Acaba, acaba. São as paixões da terra que se voltam contra mim. Mas eu, que não sou homem, não conheço a ingratidão. Não arrancarás uma letra ao teu destino, ele se cumprirá inteiro. Tu mesmo serás o novo Hércules. Eu, que anunciei a glória do outro, anuncio a tua, e não serás menos generoso que ele. Veros, deliras tu? Prometeu. A verdade ignota aos homens é o delírio de quem a anuncia. Anda, acaba. Veros, a glória não paga nada, extingue-se. Prometeu. Esta não se extinguirá. Acaba, acaba. Ensina ao bicadunco da águia como me há de devorar a entranha, mas escuta. Não, não escutes nada. Não podes entender-me. Veros, fala, fala. Prometeu. O mundo passageiro não pode entender o mundo eterno, mas tu serás o elo entre ambos. Veros, diz tudo. Prometeu. Não digo nada. Anda, aperta bem estes pulsos para que eu não fuja, para que me aches aqui à tua volta. Que te diga tudo? Já te disse que uma raça nova povoará a terra, feita dos melhores espíritos da raça extinta. A multidão dos outros perecerá. Nobre família, lúcida e poderosa, será a perfeita comunhão do divino com o humano. Outros serão os tempos, mas entre eles e estes um elo é preciso. E esse elo és tu. Veros, eu. Prometeu. Tu mesmo, tu, eleito, tu, rei, sim, Veros, tu serás rei.
O errante pousará. O desprezado dos homens governará os homens. Asverus, titão artificioso, iludes-me, rei, eu. Prometeu. Tu, rei, que outro seria? O mundo novo precisa de uma tradição do mundo velho, e ninguém pode falar de um ao outro como tu. Assim não haverá interrupção entre as duas humanidades. O perfeito procederá do imperfeito e a tua boca dir-lhe-á as suas origens. Contarás aos novos homens todo o bem e todo o mal antigo. Reviverás assim como a árvore que cortaram as folhas secas e conserva tão somente as viçosas. Mas aqui o viço é eterno. Asverus, visão luminosa, eu mesmo. Prometeu. Tu mesmo. Asverus, estes olhos, estas mãos, vida nova e melhor, visão excelsa, titão, é justo. Justa foi a pena, mas igualmente justa é a remissão gloriosa do meu pecado. Viverei eu mesmo? Vida nova e melhor? Não, tu mofas de mim. Prometeu. Bem, deixa-me. Voltarás um dia, quando este imenso céu for aberto para que deixam os espíritos da vida nova. Aqui me acharás tranquilo. Vai. Asverus, saudarei outra vez o sol? Prometeu. Esse mesmo que ora vai a cair. Sol amigo, olho dos tempos, nunca mais se fechará a tua pálpebra. Fita-o se podes. Asverus, não posso. Prometeu. Podê-lo-ás depois, quando as condições da vida houverem mudado. Então, a tua retina fitará o sol sem perigo, porque no homem futuro ficará concentrado tudo o que há melhor na natureza, enérgico ou subtil, cintilante ou puro. Asverus, jura que me não mentes. Prometeu. Verás se minto. Asverus, fala, mais, conta-me tudo. Prometeu. A descrição da vida não vale a sensação da vida. Tê-la-ás prodigiosa. O seio de Abraão das tuas velhas escrituras não é senão esse mundo ulterior e perfeito. Lá verás David e os profetas. Lá contarás à gente estupefacta não só as grandes ações do mundo extinto, como também os males que ela não há de conhecer. Lesão ou velhice, dolo, egoísmo, hipocrisia, a aborrecida vaidade, a inopinável toleima e o resto. A alma terá, como a terra, uma túnica incorruptível. Asverus, verei ainda este imenso céu azul. Prometeu. Olha como é belo. Asverus, belo e sereno como a eterna justiça, céu magnífico, melhor que as tendas de Cedar. Ver-te-ei ainda e sempre. Tu recolherás os meus pensamentos como outrora, tu me darás os dias claros e as noites amigas. Prometeu. Auroras sobre auroras. Asverus, eia, fala mais, conta-me tudo, deixa-me desatar-te estas cadeias. Prometeu. Desata-as, Hércules novo, homem derradeiro de um mundo, que vais ser o primeiro de outro. É o teu destino. Nem tu, nem eu, ninguém poderá mudá-lo. És mais ainda que o teu Moisés. Do alto do Nebo viu ele, prestes a morrer, toda a terra de Jericó, que ia pertencer à sua posteridade. E o Senhor lhe disse: Tu a viste com teus olhos, e não passarás a ela. Tu passarás a ela, Asferos. Tu habitarás Jericó. Asverus, põe a mão sobre a minha cabeça. Olha bem para mim. Incute-me a tua realidade e a tua perdição. Deixa-me sentir um pouco da vida nova e plena. Rei, disseste. Prometeu. Rei eleito de uma raça eleita. Asverus, não é demais para resgatar o profundo desprezo em que vivi, onde uma vida cuspiu lama, outra vida porá uma auréola. Anda, fala mais, fala mais. Continua sonhando. As duas águias aproximam-se. Uma águia. Ai deste último homem. Está morrendo e ainda sonha com a vida. A outra.
Nem ele a odiou tanto, senão porque a amava muito. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com.